Fala galera, tudo beleza galera? Estamos aqui pro quarto vídeo, galera. O primeiro foi aí o elenco, o segundo foi treino de habilidades, né? Confere lá. O terceiro foi do time titular, que a gente arrumou nosso time para estar enfrentando aí na liga e nas copas. E agora, galera, vamos fazer o treino de equipe. O que seria esse treino de equipe? Simplesmente isso aqui, galera. Vamos aqui no treino. Selecionar os jogadores aqui, ó. Vocês podem ver aqui, tem a posição, nome na parte de cima. E bônus de equipe, né? Seria bônus de equipe. Vocês podem ver que tá aqui em 4%, ó. Vou clicar aqui, ó. O bônus de trabalho de equipe desse jogador pode melhorar, tá? Então, aqui você pode conseguir ele até em 10%. Não sei se isso tá funcionando, se funciona ou não. É uma coisa que eles colocaram agora nessa última atualização. Mas, enfim... Né? Se funciona ou não, vamos deixar em 10%. E vou mostrar aqui pra vocês como faria isso daqui, tá? Pra tá aumentando isso aqui em 10%. É muito simples, galera. Você precisa de 4 jogadores em cada posição, tá? Vamos marcar aqui, ó, o goleiro. 1, 2, 3, 4. 4 meio campo, né? 4 defesa, aliás. 4 jogadores de defesa. 4 de meio campo. 1, 2, 3, 4. A MC, galera, conta como atacante, tá? Então vamos marcar aqui, ó. 1, 2. E vamos pegar 2 atacantes aqui, reserva nosso. 1 e 2. Tá? E vamos marcar aqui também mais um meio campo. E mais um. A MC. Vamos ver se nós tem aqui a MC. Acho que não tem. Tudo bem, vamos deixar esse daqui. Tá? Seleciona esses, né? Daqui é um pronto. Então, 14 jogadores, né, do time titulares e mais, acho que 2 ali que a gente marcou do reserva. Vamos selecionar aqui o exercício. No ponto de habilidade, você lembra que a gente colocava a intensidade dos treinos muito difícil. Aqui a gente vai fazer os contrários, tá? A gente vai selecionar o muito fácil, ó. Muito fácil. Um leve. Vemos aqui em defesa no meio. O leve. Vamos aqui em físico, um muito fácil e um leve, tá? Vamos dar aqui um pronto. Tá vendo aqui, ó, obtenha 2x, galera. É bom você treinar eles nesses 2x, só pra subir mais rápido. Vamos aqui, ó, obtenha 2x. Você vai ter que assistir um vídeo breve aí, tá, galera? Pra eles não tá cobrando isso daí de você. Vamos lá. Se minha internet não tiver ruim aqui, né? Ah, meu Deus. Ah, tá de brincadeira. Tá de sacanagem. Aqui, vamos aqui obter bônus. Vai passar aqui o videozinho, 28 segundos. Vamos esperar aí, né, galera? Então esse é o treino de equipe, tá, galera? Lembrando, esse treino de equipe faz o contrário do treino de habilidade. O treino de habilidades, galera, é sempre nos mais difícil, né? Que é para você gerar mais pontos para estar liberando as habilidades mais rápido. E aqui o treino de equipe, galera, é o contrário. É só selecionar os mais fáceis. Vamos fechar. Já começou aqui. Vamos ver aqui quanto foi aqui. Ó, repara que o ponto de ataque foi, defesa subiu, de posse subiu, condicionamento subiu. Tá, já foi, tava 4, já foi para 6%. Vamos ver aqui, ó. Pra quanto foi os jogadores, ó. Os nossos titular, ó. Foi pra 6%, ó. Ó, vamos fazer mais um treino com eles. Vamos aqui em relatório. Vamos repetir o treino. Ó, o ataque tá todos preenchido ali, ó. Vamos aqui, ó, repetir. 2x tá aqui em cima, galera. Embaixo aqui do condicionamento físico, 71. Tem aqui em cima, começar o treino na parte de cima, lá do lado direito, ó, superior. 2x. Aqui vai ele. Mais um ponto. Eu não sei se eu vou conseguir chegar a 10%, galera, porque eu tô com... Meu jogador tá com baixo. Eu acho que vai dar pra mais um treino só. É, a gente tiver um jogo aí pela Copa, né? Ganhamos de 3-0. Vamos fechar. Começou aqui o treino. Já subiu mais. Foi para 8, 8,
Vamos ver aqui. Ó, o nosso jogador foi para 8. A gente precisava de mais um. De mais um aqui. Vamos dar uma olhada aqui nos jogadores profissional. Vamos fazer o seguinte, vamos tá aumentando eles aqui, ó. O nosso goleiro, vamos dar mais uma porcentagem e assistir grátis aqui o vídeo. Só pra gente deixar os titular aí no com 10%. Olha lá, vamos fechar aqui. Já foi para 43. Esse aqui tá com 30% já consegue, tá, galera? Tem esse aqui que tá com 29, vamos subir, vamos assistir um vídeo grátis. Vamos assistir aqui o vídeo grátis. Lembrando que esses vídeos grátis são de 20 a 22 por dia, não sei ao certo. Parece que são 22 vídeos grátis por dia, tá? Então quando zera o dia, ele acaba voltando para você os 22 vídeos aí para você assistir grátis. É, e lembrando também que quando muda o dia, né? Que muda o dia, o condicionamento físico dos seus jogadores também cai. Cai aí, acho que 2 pontos. Assistiu, ele já subiu. Vamos ver aqui qual que era o outro jogador que a gente utilizou. O atacante tá de boa. O outro atacante tá de boa. E o outro tá de boa. Então, beleza, vamos voltar aqui. Vamos no relatório. Beleza. 2x. Para mais um vídeo. E eu acho que aqui já encerra o nosso 10% do bônus de equipe. Então esse treinamento com mais fácil é apenas para subir aí o bônus da equipe. Não tem nada a ver com o bônus dos jogadores. Mas tanto no treino de habilidades como de equipe, eles também ganham aí uma porcentagem, né, de habilidades, os próprios jogadores, que pode estar assim. É, o pano para a próxima estrela, tá, galera? Vamos fechar. Beleza. Ok. Ok. Só fechar aqui. E vamos lá ver quanto que foi os nossos jogadores. Os profissionais. Tá com 8. Ah, ia precisar de mais um. Deixa eu ver se vai dar para dar mais um. Acho que dá para dar mais um. Ok. Mais um treino, então. Relatório. Vamos repetir. Vamos meter aqui o 2x. Ih, mas tem dois jogadores aqui. Eu vou gastar isso aqui mais rápido possível. Só para estar liberando. É que eu não vou ter paciência de assistir mais um vídeo. Aí o vídeo vai ficar muito comprido. Mas é só recuperar naquele treino lá do obter o vídeo lá, tá, galera? Vamos aqui nos 2x agora. Senão o vídeo vai ficar muito comprido. Vamos assistir esse vídeo. Vamos terminar esse vídeo aqui. Então esse aqui é treino de equipe, tá, galera? Vamos terminar aqui. Vamos ver se subiu lá. Vamos ver para quantos foram os nossos jogadores. Precisava de mais um aqui, tá, galera? Ó, mais um treino. Parece que eles não estão treinando, velho. Tá. Vamos selecionar aqui, que alguma coisa está dando errado, porque não parece que eles estão treinando. Vamos ver aqui. Pá, pá. Ou tá. Deixa eu ver aqui, vai. Vamos lá de novo o relatório. Não, tá sim. 14 jogadores, tá assim. Vamos aqui repetir. Mais 5. Vou gastar aqui, galera, só pra não perder o tempo do vídeo, tá? Pra não ficar muito cheio. Agora sim, galera. Fizemos isso, ó. Pode conferir. Ó, já de quebra aí um jogador nosso ficou mais forte. Ryan Delock. Vamos aqui, ó. Então você pode reparar aqui, ó, que todos os nossos... O time titular está em 10% de bônus de equipe, né? E tem aqui daí, ó, galera. Aqui embaixo, em bônus, tem centro de físio,
treino rápido e bônus. O bônus tá em 8, 8, 10 e 8. Como que vai fazer para fazer isso daqui? Agora que vem aqui os reserva nosso, galera. Selecionar, desce nos reserva. Precisa de 8 jogador. É só selecionar todos eles, ó. Seleciona todos eles. Os que não treinou com o titular, tá, galera? Esse, esse. Esse, esse. E mais esse. Ok. O que não treinou, seleciona eles. Dá um pronto. Selecionar exercício. De novo, muito fácil. Leve. Defesa, um leve. Físico e mental, muito fácil. E o leve, um pronto. Começar. Agora a defesa sobe. Condicionamento subiu, defesa subiu. Vamos repetir o treino aqui, porque eu quero 10% lá em cada. Começar. Agora a defesa ficou em 10. Então tudo aqui, ó, o ataque tá em 10%, defesa em 10, posse 10, condicionamento 10. Então já subiu tudo, galera. Então esse vai ser o treino de equipe, tá, galera? Pode reparar que aqui agora os nossos titular ficou em 10%, tá? E daí, ah, galera, mas daí eu tenho um jogo agora, Júnior. Como que eu faço para recuperar meu jogador? Simples, clica no nome do seu jogador. Condicionamento físico aqui, o último quadradinho. Clica aqui na setinha do mais e assiste o vídeo com o seu titular, um de cada aí, que eles já vão estar com condicionamento bom para poder estar enfrentando a próxima equipe. Galera, deixa eu mostrar aqui para vocês. A gente tivemos aqui um jogo agora, hoje de manhã, pela Copa. A gente ganhou de 3-0, tá? Foi aquilo que eu falei, que a gente não precisa se preocupar muito, ó, né? Que às vezes o cara nem tá ligando aí. A gente ganhou do time dos caras 3-0. E vamos ter o próximo jogo amanhã aí, pra ver se a gente avança aí pra sexta de final. Pode ser, eu acho que já tá garantido aí a sexta de final, né? Um dinheirinho a mais. E a Liga dos Campeão aqui é um grupo, tá, galera? A gente tem que classificar em primeiro e em segundo pra ir pra final da Liga dos Campeões aí, pras oitavas, né? E se a gente acabar em terceiro, a gente vai para a Supercopa disputar o campeonato da Supercopa. E o último colocado cai fora, tá? Então estamos aqui, nós vai ter 3 campeonatos agora, de começo aqui da temporada, para estar disputando. E vou trazer para vocês aí os resultados futuramente, tá, galera? Ah, e outra coisa também que eu vou falar, galera. A gente teve aqui o jogo, né, ó, hoje, da Copa, ó. Você clica aqui. Você vê ali a receita, deu 45, né? 45 mil ali. Fã, a gente tinha um público de 200. Pode perceber que tá lotado. O que que eu fiz? Você vem aqui em finanças. Dá um aqui do lado, né? A primeira ali que você fez no tutorial ali, ele já habilitou. Habilita também, galera, esse aqui. Tá, ó, por temporada obtenha 60k. Até o fim da temporada, tá? Tem 28 dias restante. É um mês isso daqui. Né, os outros não dá, porque você tem que atingir o nível 3, nível 4, nível 5. E aqui, galera, o que que eu fiz, ó? Lembra que a Copa, que é o terceiro quadrilhinho do verde ali, o preço tava em 3, eu subi para 4. Caso não lote, eu baixo para 3. Caso eu aumentei o preço do ingresso a 4 e lotou ainda, eu aumento para 5 e assim por diante, tá, entendeu? Então é isso aí, galera, esse foi mais um vídeo de hoje, mais falando do treino de equipe. E vamos pro próximo vídeo, trazendo mais novidade para vocês aí do tutorialzinho. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus. E ó, galera, não deixa, né, de deixar o like e se inscrever no canal. Um abraço a todos, fui!